Não, mas é muito burro, cara do céu, velho. Eu falei metade do vídeo, não pus pra gravar. Ô, carambola, cara. Vou ter que falar tudo de novo. Beleza, né? Vamos de novo, então. Começando, vai. Olá, seja bem-vindo ao canal do R7 Android. Meu nome é Wilson Carlos e este vídeo é tutorial para você que tem um Samsung Galaxy S2 Lite. Quer colocar a KitKat aí no seu smartphone? Vamos mostrar para você nesse tutorial como que você pode fazer isso. Requisitos: você tem que ter instalado no seu smartphone a versão 4.1.2, a Jelly Bean. E já vou lembrar para vocês. Quem atualizou o smartphone? Aí vocês vão falar, mas é muito bonito, tá gravando. Verdade, concordo com você. A versão Jelly Bean no Samsung Galaxy S2 Lite não ficou muito bom. Ela ficou travando, o smartphone ficou travando, telas aí. A gente teve que ficar mudar a kernel, fazer a kernel, né? Trocar a kernel, fazer atualização, fazer boot, então teve que fazer várias mudanças lá para poder melhorar. Até eu fiz vídeos aí no canal falando sobre como poderia fazer essas melhoras, tá? Mas, colocando essa versão 4.1.2 da Jelly Bean, você vai poder fazer essa atualização para KitKat, que é uma ROM customizada, usando como base a VJLPB, tá? Da Jelly Bean, mas só que ela vai se transformar na KitKat, porque foi totalmente customizada, tá? Eu já estou usando há algum tempo e ela está muito estável, não está travando, tá? Está funcionando perfeitamente, e assim você consegue ficar com uma versão mais nova do Android no seu Samsung Galaxy S2 Lite, e assim você pode fazer todas as mudanças que você quiser, tá? Então essa ROM é uma ROM customizada, o nome dela é Vanir, a que eu estou usando. É uma das mais estáveis que tem aqui para o nosso smartphone Samsung Galaxy S2 Lite. Eu estou falando exclusivamente para os usuários que possuem o Samsung Galaxy S2 Lite. Se você tem um outro smartphone, procure na internet, que eu não tenho como eu fazer um tutorial de atualização para o seu smartphone, porque eu tenho em mãos apenas o Samsung Galaxy S2 Lite. Eu não tenho acesso a outros smartphones, ok? Me desculpa, por favor. Então, vamos lá, galera. Então, para você que quer atualizar seu smartphone, o vídeo não é pequeno, o vídeo é meio grande, tá? Porque quem conhece o canal da R7 Android sabe que eu faço o vídeo passo a passo e gosto de mostrar para vocês como pode fazer essa atualização, porque nem todo mundo tem um conhecimento igual você, que tá me vendo aí. Se você já tem um bom conhecimento, ótimo, parabéns, é mais fácil. Mas muitos não têm, são leigos no assunto, e vendo passo a passo fica mais fácil para eles não ter tanto medo, né, de ali, vamos dizer assim, ferrar o seu smartphone, como muitos têm e já até mesmo me falaram. Mas vamos lá então, galera. Então eu já falei que o requisito é você ter a versão 4.1.2 instalada no seu smartphone. Segundo requisito, você vai ter que ter seu smartphone roteado. Você tendo um smartphone roteado, você também vai ter que trocar a kernel dele. Por qual versão? Troque pela Cocore 6.8. Por quê? Eu fiz o vídeo usando ela, a Cocore 6.8, a kernel 6.8. Por quê? Ela tem uma tela de recover customizada, não é linha de comando, é toque na tela, tá? Então use ela, você vai ter que trocar também essa kernel. É difícil? Não. Tem vídeo, depois eu vou deixar o link aqui embaixo no vídeo do... no box de informações do YouTube, ou até mesmo deixar a imagem QR Code, vamos ver, tá? Você acessa o nosso site e por lá vai ter tudo explicado, os links para os vídeos, para você ver como que você vai fazer o root, como que você vai atualizar, se você voltou para a versão 2.3.6, como você vai atualizar, como que você vai trocar a kernel, tem tudo ali embaixo, vai estar tudo lá, tá? Tudo explicadinho com o vídeo, melhor ainda. Vamos tentar fazer um bom tutorial, tá?
pontos. Então, beleza, você fez isso aí, você depois vai baixar a ROM customizada, tá? Vai baixar os arquivos necessários. Vai estar tudo lá explicando os arquivos necessários onde você vai baixar. Você vai colocar esses arquivos dentro da memória aí do seu cartão de memória, no seu cartãozinho de memória. Tem que ter o cartão de memória, você vai ter que colocar no cartão de memória para depois fazer a instalação. Nós vamos mostrar no vídeo depois como é a instalação. Depois você vai ter que também configurar, depois que você fizer a instalação, você vai ter acesso normal à sua Play Store, seus aplicativos normal, tá? Você vai ter que configurar a sua, vai configurar o APN, ou seja, ali se você tem TIM, Oi, Vivo, Claro, sei lá, a sua operadora, vai ter que configurar o APN para acesso através do 3G, 2G, 4G, 10G, sei lá, quantos G você quiser, tá? Então você vai ter que configurar manualmente isso. É difícil? Não, é bem fácil. Vou deixar um link depois para vocês mostrando como que faz. É bem fácil, tá? Fiz no meu, tá funcionando perfeitamente. Então você também vai ter que, conforme eu já disse, acesso normal, aplicativos, vai funcionar normal o smartphone. Tá normal o smartphone. Ela, essa, conforme eu disse, essa ROM, ela está muito estável, tá? Consumo de bateria mínimo, tá excelente, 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 excelente. Bom, eu já sugiro que você também faça aí um backup. Não esquece de fazer um backup dos seus contatos, tá? Se os seus contatos estão no telefone, faça uma... Salve seus contatos no cartão de memória ou no SIM, no seu SIM, para que você não perca seus contatos. Não esqueça disso. Ah, não vou fazer tutorial aqui, porque isso é uma coisa muito fácil. Você entra na sua agenda ali, em configurações, você tá lá, tá? Você também faça o seguinte... os seus aplicativos que você tem instalado no seu smartphone, você pode fazer o seguinte, fazer um backup deles. Como assim? Você pode fazer um backup manual, tá? Eu já fiz um vídeo falando sobre como você fazer um backup manual nos seus aplicativos aí, tá? E também vai estar lá no site também, explicando como você pode fazer um backup manual dos seus aplicativos. E assim você, quando fizer essa mudança, você não, depois vai ter os seus aplicativos instalados, você pode clicar nos APK e instalar eles, tá? Você vai instalar. Porque a ROM, ela vem com muito poucos aplicativos. E quando você acabar de instalar, você vai ter deletado todos os aplicativos. Não vai ter nenhum instalado mais aí dos aplicativos que você tinha anteriormente. Então aí você pode instalar os aplicativos novamente. Ok? Então é isso, galera, acho que eu passei todas as informações necessárias de começo aqui, já falei muito, você, tá enchendo o saco, não falou nada até agora, tá? Mas é que eu tenho que passar esses dados antes de você fazer o processo, porque senão você já chega aqui e fala, você faz o processo, aí você vai falar, nossa, que merda, né, aqui não tá funcionando meu smartphone, tá? Mas é que eu deixei bem explicado pra vocês aqui, pra poder já preparar de antemão o que você vai fazer depois, tá bom? Na sequência, vamos ter um vídeo tutorial mostrando na tela pra vocês, usei meu smartphone, como que é a instalação dela. Simples, fácil e muito prático. Por favor, presta atenção, passo a passo, não entendeu? Volta ao vídeo e atenta. Vê como que é, tá? Vai fazendo, se você quiser parar o vídeo, faz aqui, presta atenção, beleza, faça dessa forma. Não acha que alguém sabe tudo, se você não sabe nada, não quer dar um de sabidão, tá? Vai com atenção, e se não deu certo, pergunta, tá? Me adiciona no Facebook, tá? Meu Facebook aí, tá? Então vamos lá, vai com calma. Samsung Galaxy S2 Lite, ok? É para esse smartphone. Não vai colocar isso em outro smartphone não, que você vai ferrar seu telefone, tá bom? Seu smartphone. Eu tô fazendo esse vídeo exclusivo para o usuário do Samsung Galaxy S2 Lite. Galera, falei muito. Vai lá ver o vídeo e já a gente volta. Então, vamos lá então o processo. O processo, eu tenho que desligar meu smartphone para poder fazer isso. Vamos lá, desligar o smartphone. Desligar. Ok. Os arquivos, lembrando, estão no cartão de memória, tá? Na raiz do cartão de memória, tá? Ou seja, não está dentro de nenhuma pasta. Eu não posso tirar o cartão de memória do smartphone, tá? Os arquivos estão no cartão de memória. Não posso tirar o cartão de memória. Você vai apertar Power, aqui, Home, aqui, e aqui o botão de volume para cima.
Vamos lá. O celular vibra e já liga. Você solta. Tá aí. Ela é customizada. Tá customizada aqui. Então, primeira coisa, eu tenho que fazer os wipes. Então, eu vou fazer os wipes aqui. Tá aí, ó. Fazendo um wipes aqui. Olha lá, foi completo. Tá, já fiz os wipes completo. Tá bom? De novo, ó. Isso aqui tá limpando todas as informações ali da... Limpando, tá? Ok, black. Já foi feito. Mando voltar. Agora eu vou aqui em install. Vamos aqui procurar onde que tá. Deixa eu ver aqui se tá. Não. Lip Level. Aqui, ó. Ela está dentro do cartão de memória. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Tá aqui. Vamos instalar primeiro a ROM customizada. Tá lá. A KitKat Vanir. Tá aqui embaixo, essa última opção aqui, ó. Então eu seleciono ela e clico aqui, ó, para instalar. Tá instalando já, hein? Tá instalando, aí, ó. Tá instalando ela. Primeiro você faz os wipes. Depois você... Vem cá, instala ela, tá? Então, pra você que tá com esse S2 Lite aí, coloca com o Core 6.8 pra na hora que você for fazer essa versão aqui, pra poder ficar igual, tá? A tela de recover. Pra ficar a tela de recover ficar igual essa aqui, pra você saber como fazer certinho. Tá? Não dá problema, tá? Demora um pouco. Demora um pouquinho mesmo. Aqui tá passando as informações, novo Lite, Wipe... Tá? Instalando a ROM. Olha lá, ó. Permissão, tá. Backup, tá instalando. Tá instalando, ó. Vamos desbloquear. Olha lá. Sucesso. Tá? Sucesso, tá bom? Agora vamos aqui em Home. Vamos aqui em Install novamente. Vamos descer aqui embaixo, ó. Instalar os gaps, tá? Modular da 4.4. Vamos clicar aqui. Vamos ver se tá tudo certo aqui. Os gaps, tá certo. E vamos instalar ele, tá? Instalar ele aqui assim, ó. Pega gaps. Então tá aí, estamos instalando. Segue esses processos, tá, galera? Devagar aí no vídeo. Vamos ver aí com calma. Instala com o Core 6.8, repetindo novamente, que a tela vai ficar igual, fica mais fácil. Não tem que ficar movimentando aqui, que nas outras telas de recuo, você tem que ficar apertando pra cima e pra baixo aqui pra poder ir mudando as telinhas, tá? Aqui não. Com essa tela aqui é toque na tela, é bem mais fácil, tá bom? Com o Core 6.8, vai estar toda na descrição aqui embaixo do vídeo no YouTube. Se você clicar, vai estar lá no nosso site, tá bom? Vai estar tudo lá certinho, tá bom? Agora a gente vai dar aqui um reboot. System e vamos começar aí ver como ficou lá, tá? Já dá um reboot no sistema e vamos ver novamente lá como que ficou a ROM customizada KitKat chocolate. É isso aí, colocando a KitKat no Samsung Galaxy S2 Lite GT e 9070. É isso aí, galera, ó, pra vocês verem, ó. Vanir, ó, já mudou o boot animation. Já mudou a boot de animation dele. Vanir. Demora um pouco mesmo aí. No começo. A primeira. Não apavora não. Nem joga um smartphone na parede, hein? Se não der certo, tem marreta, tem pedra, tem chão pra tacar o smartphone. Mas vai dar certo, sim. Demora a primeira vez mesmo, tá, galera? Apavora, não. O smartphone deu uma vibrada.
Quer dizer, alguma coisa tá acontecendo. Não esqueça de ter uma boa carga de bateria nele, tá? Olha lá. Tá vendo, galera? Demora um pouquinho, mas carrega. Vamos procurar aqui português. Vamos ver se tem. Opa, português, Portugal. Português, Brasil, aqui, ó. Tá aí. A minha rede tá aqui. Vou colocar minha senha, só um minutinho, pera aí. Vídeo demorado, galera, mas é isso aí. Tenho conta lá sim. Vou colocar minha senha, minha conta lá, pera aí. Backup de seus dados na conta do Google. Ah, não quero isso não. Localização. Beleza. Maior precisão. Beleza, ok. Ofertas da Play Store. Não quero não. Tá bom. Vamos pular isso. Esse telefone pertence ao Brad Oliver. Beleza. Tá certo. São as configurações de entradas, né, galera? Google Now, não quero isso agora não. Não, obrigado, agora não quero não. Depois a gente pode instalar, depois você pode instalar, tá? Vamos botar lá o Share 3. Apenas essa vez, só uma vez. Bem-vindo, fique à vontade, espera que eu vou arrancar a roupa e ficar peladão. Tá aí. Tá aí, galera. KitKat do Samsung Galaxy S2 Lite, tá? Configurações. Pode ver que já é personalização aqui mesmo na KitKat. Vamos aí embaixo. Sobre o telefone. Tá aí, ó. Tá? É um customizado da Vonir. Ela é baseada em cima mesmo da 4.4. Da KitKat 4.4.4. Tá aqui a versão Android 4.4.4.4. Vamos ver se tá mesmo. Tá aí. KitKat no Samsung Galaxy S2 Lite. Não preciso mostrar nada pra vocês, porque vocês viram aqui iniciou. Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o tutorial. Não é tão difícil, é bem fácil de fazer, tá? Só que você tem que preparar as coisas antes, tá? Já saber mais ou menos de antemão. Pra quem já tem costume de fazer essa troca aí, é roubar doce de criança, é babada, né? Mas desculpa pelo exemplo antigo aí. Mas, então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Agora tá com o seu telefone aí, tá bom? Se você quer saber mais informações aí, se você acessou aí, tá vendo o vídeo aí, obrigado, tá? Pelo prestígio de estar no canal da Reset Android. Aqui embaixo, no box de informações do YouTube, você vai poder clicar no link. Vai até nosso site, o r7android.com. Lá vai ter uma página com esse vídeo que eu estou fazendo aqui no YouTube. Também outros links e outros vídeos de como fazer root, como trocar a kernel, como fazer um backup manual dos seus aplicativos e como atualizar o seu Android para a versão 4.1.2 para depois fazer essa mudança, os arquivos necessários para esse processo, tá? Vai estar tudo lá. Tudo explicadinho. Atenção, não tem erro. Tá bom? Então eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, ajuda. Isso aqui ajuda muito. É aqui embaixo. Dá um like aqui em cima, seja onde canto que for. Dá um joinha. Não esqueça também de se inscrever, tá, galera? Se inscreve no nosso canal, tá bom? Você se inscrevendo vai estar recebendo em primeira mão as notícias, tanto na sua página do Google Plus, do Google Mais, na sua página, no seu e-mail, na sua página do YouTube, vai estar sempre recebendo em primeira mão que a gente tá fazendo vídeo aqui diariamente, tentando lhe ajudar. Assim você também nos ajuda. Comente aí embaixo também, tá? Só não deixa perguntas, não deixa aqui dúvidas. Tá com dúvidas? Quer ajuda?
vai até o nosso grupo, o link tá na tela, vai até o nosso grupo, se adiciona, adiciona lá o nosso grupo, entra lá no grupo, faz a sua pergunta, vamos tentar ajudar na melhor maneira possível. Me adicione no Facebook, tá aparecendo na tela aqui pra vocês, esse é meu Facebook pessoal, me adiciona lá que a gente pode trocar uma ideia melhor, tá bom? Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado, desculpa pelo vídeo comprido, longo aí, tá? Mas é para ajudar da melhor maneira possível. Eu, Wilson Carlos, lhes desejo saúde e paz. Grande abraço, sayonara, fui, tchau e viva a Kit Kat!